e fazendo a maior expressão musical, estamos de louco para juntos com vocês participar e fazer essa festa ser uma maravilha. Então, a partir de agora, vamos viajar conosco pelas estradas e os caminhos do som. Contigo para onde vai?
Segura
Ficar aqui esperando.
chegar. Se já ir embora, que vale, pois eu vou ficar. Ficar aqui esperando o meu amor chegar. Só ele que quando passa, sinto que me abraça, que aquece meu corpo de amor e paixão. De amor e paixão. Me dando um sentimento, não sei explicar. Sem intenção dá pra ficar. Pra ficar sem comigo na minha vida. Thank you.
Oh,
emagrecer. Terríveis. Mas eu queria parabenizar uma pessoa muito especial, que é o filho do nosso grande amigo, que é presidente do fã-clube Meus Amores, está aniversariando hoje a partir da meia-noite. Pois é. O grande Ricardo, que é o vice-presidente do fã-clube Meus Amores, recebendo os mais sinceros parabéns de mim, de nós, que fazemos grupos terríveis, e de todos os nossos amigos aqui de Patos. Helena, um abraço ao grande Ricardo, um beijão do seu amigo de hoje, de sempre, Roberto Cantor. E que Deus ilumine seu filho aí, o grande Ricardão, para que ele seja forte, sempre, sempre, sempre. Com aquela força total, ao grupo Show The Givens. E aí, galera, vamos lá, vamos de house de lançamento. Super Transamérica pra gente sentir. Lançamentos em primeiríssima mão da maior expressão. Daqui a pouquinho tem lançamento do nosso disco. Chega aí. I love.
Terríveis agora aqui, beleza! De 10! Valeu, Enigmas Dance, Terríveis ao vivo pra você. E agora é hora de você dançar a dois, é hora de Paraíso de Amor, é hora de lançamentos exclusivos, é hora de Terríveis de você! Forró pra gente sentir! Tá de pau! Condenada, condenada, sua condenada.
Agites Promoções e Assis Marques, Tata e Bianca Almeida Produções. Você tem que ver isso, mas meia hora de forró pra você. Querer encontrar um homem que faça feliz, que me ensine a viver, falando minhas notícias.
Quem sabe essa canção?
Pro ver se